Está convidado a vir aqui para a inauguração aí de mais uma modalidade pesca livre. Então a gente já vai soltar ela para lá. A carpinha pequena aqui nesse lago aqui não pode ficar. É só carpa acima de 8, 9, 10. Aqui tem carpa até de 27 quilos. Ok? Então vamos para lá. Pesqueiro dos amigos. E aqui em Mauá, pertinho, aqui também tem o bolão. O pessoal pratica o bolão. O que é o bolão, pessoal? O bolão nada mais nada menos que vem aqui 10, 15 pescadores.
E aí faz uma caixinha lá de R$30 por pescador. E quem conseguir pegar a carpa maior, leva 60%. E quem a segunda maior, leva os restos, os 40%. É uma brincadeira que o pessoal costuma fazer há muito tempo, muita gente conhece aqui no Pesqueiro dos Amigos. Ok? Vamos lá soltar do outro lado. Pessoal, essa aqui é a tela que divide o lago. Lado direito vai ser a pesca peixe livre e lado esquerdo aqui é a pesca esportiva.